A glicogenose é uma doença genética rara causada pela alteração da concentração de glicogênio no organismo. Isso cria uma rotina exaustiva e preocupante, tanto para a pessoa com a doença, quanto para a família. Como tratá-la? Existe cura para essa doença? Entenda agora no Saiba Mais. Quem está aqui com a gente é a doutora Elisa de Carvalho, gastroenterologista pediátrica do Hospital da Criança de Brasília. Grata por estar conosco no programa. Inicialmente, eu gostaria de agradecer essa oportunidade para conversar sobre um tema que não é muito explorado, que são as glicogenoses. Elisa, vamos entender primeiro o que é de fato a glicogenose. A glicogenose é uma doença metabólica e constitui um erro do metabolismo que altera a estrutura ou a concentração de uma substância chamada glicogênio, que está presente em diversos tecidos, em diversos locais do organismo. E os mais importantes, o fígado e o músculo. E ela é considerada uma doença metabólica hereditária, né? Uhum. Uma palavrinha que nem sempre a gente entende. Então, explica pra gente o que isso significa, como que é essa herança? Na maioria dos casos, ela é uma doença autossômica recessiva. O que significa autossômica recessiva? Ela tem que receber os dois alelos, quer dizer, o gene que vem do pai e o da mãe, com a mutação que desencadeia a doença. Se ela recebe um gene, entre aspas, bom, saudável, e o outro com a doença, ela não manifesta. Então, ela tem que ter os dois genes alterados para ela ter a manifestação da glicogenose. E o que significa dizer que é um erro inato do metabolismo? Metabolismo são diversas reações que acontecem no organismo. Então, por exemplo, quando você se alimenta, a glicose, ela tem que ser estocada, né? Então, ela é estocada para armazenar energia. E isso, ela se transforma em glicogênio. E o contrário também existe, a transformação do glicogênio em glicose. Então, são vários pontos, várias reações que acontecem no organismo. No programa de hoje, tivemos muitas participações. Então, vamos começar com a do Guilherme Sadek, de Brasília, Distrito Federal. O que é o glicogênio e como ele atua no organismo? O glicogênio é um polímero de glicose. O que é um polímero de glicose? São várias moléculas de glicose, que é um açúcar, unidas. E a importância dele é exatamente isso, ele armazena, ele estoca energia. Então, por exemplo, você tem uma refeição, com isso a sua glicemia, o índice de glicose no sangue aumenta. Mas você tem que manter esse nível entre as refeições, durante o período do sono, e aí você tem que ter algumas reações que permitam isso. Entre isso é a quebra do glicogênio em glicose, que vai manter. Então, é um estoque de energia que você usa quando for preciso. Então, essa é a importância do glicogênio. Se você não tem esse caminho inverso do glicogênio em glicose, aí você pode ter, por exemplo, baixas de açúcar, e isso tem algumas consequências importantes. E no caso da glicogenose, digamos que esse glicogênio, ele fica estocado em alguns órgãos, seja o fígado, os músculos, o intestino, e aí ele fica guardadinho e não vai para a corrente sanguínea. Isso. Na verdade, quando a gente fala em glicogenose, é uma palavrinha só para diferentes doenças. Então, nessa via de transformação da glicose em glicogênio e do glicogênio em glicose, não é um passo só. São várias etapas. E aí, dependendo da etapa que está alterada, dependendo da enzima que está faltando, você tem consequências. E aí você pode atingir mais o fígado, atingir mais o músculo, o coração, os rins. E aí, então, você tem diferentes consequências. A glicogenose, ela atinge cerca de quantas pessoas, de que faixa etária? Isso. E aí tem uma variação também nos tipos. Então, por exemplo, os tipos mais frequentes, que são o 1 e o 3, ele atinge média 1 para cada 100 mil acomete pessoas da população. Mas, por exemplo, o 1 é responsável por 25% dos casos de glicogenose e o 3 também. Então, os dois juntos correspondem em média quase da metade dos casos.
Como você está citando aqui, né, existem vários tipos de glicogenose, uhum. né? São mais de 10 classificações, isso. mas a gente não vai conseguir falar de todas isso. aqui no programa. Então, vamos focar nessas que são mais frequentes. É. Nós trouxemos aqui uma arte justamente para você explicar dessas mais frequentes. O que acontece? Então, e dentro dos tipos tem inclusive os subtipos, né? Então, explica pra gente. Então, vamos dividir aqui as que acometem mais o fígado, que são as glicogenoses hepáticas, e a que tem como foco outros órgãos. Então, por exemplo, ali que você colocou a doença de Pompe, que uhum. é a tipo 2, é, o órgão mais acometido, que chama mais atenção, na verdade, são os músculos. E dentro desse músculo, o músculo cardíaco. Então, as crianças, às vezes, têm uma cardiopatia muito grave. Ali a 5, acomete mais o músculo, então às vezes a pessoa pode ficar sintomática por um longo período e ter manifestação mais assim, de fadiga, de câimbra, de fraqueza muscular. E ali tem o tipo 11, que é a de Fanconi Bickel, acomete o fígado, mas acomete muito o rim chama muita atenção. Então, esses uhum. são os grupos, vamos botar, que diferem um pouco, mas aí a gente tem o grupo das glicogenoses hepáticas, e aí que ali está principalmente a 1, a 3, a 4, a 6, a 9 também, mas a 6 e a 9 são doenças mais leves, são menos frequentes. Uhum. E a 4 acomete o fígado, mas com um padrão um pouco diferente, que ela tem uma evolução para um quadro grave de doença hepática, inclusive de cirrose, e que a criança precisa de um transplante hepático, às vezes precocemente. Mas a 1 e a 3 não, elas acometem o fígado. A 3 pode acometer músculo também, a parte cardiológica, mas a chance de precisar de um transplante aí já não é frequente, pelo contrário, é a exceção, a gente não espera que isso aconteça. E tem umas diferenças bem marcantes entre a 1 e a 3. A diferença entre elas está justamente no defeito enzimático. Isso, então vamos focar na 1 e na 3. Como nós colocamos, a tipo 1... ela não vai conseguir degradar o glicogênio em glicose. Mas o organismo, ele tem uns mecanismos de controle de qualidade, ele pode conseguir outras vias, porque ele precisa da glicose. Então, a tipo 3 consegue utilizar essas outras vias, que ele consegue fazer, manter a glicemia por outras substâncias, até por meio de aminoácidos, consegue também por meio da galactose, da frutose. Uhum. Agora, tipo 1 não consegue usar essas vias, entre aspas, alternativas. Então, com isso, a hipoglicemia, ela é mais marcante, ela é mais precoce. Então, a tipo 1 são crianças que, em geral, têm uma manifestação nos primeiros dias ou nos primeiros meses de vida. E a tipo 3 pode ter hipoglicemia, mas, em geral, são quadros não tão intensos quanto a tipo 1. E um outro ponto que chama atenção é que se o glicogênio não vai à glicose, nesse intervalo o metabolismo pode ter alguns desvios. E aí aumenta o colesterol, os triglicérides, aumenta a produção de uma substância que chama lactato, então o sangue fica ácido, aumenta o ácido úrico. E a criança pode ter complicação desses desvios, vamos dizer assim, do metabolismo. Acaba que você está entrando um pouco na pergunta do nosso participante, o Rômulo Duarte, de Brasília. Ele quer saber quais os principais sintomas da doença. Certo, então vamos focar no tipo 1. O tipo 1, em geral, é aquela criança que tem um rostinho redondo, que tem uma bochechinha mais protuberante, aí a gente fala que ela tem uma face de boneca. Uhum. Mas, ao mesmo tempo, o glicogênio acumula no fígado. Então, o fígado aumenta muito e aí a barriguinha fica um pouco maior, fica com o abdômen um pouco distendido. E tem as características desses desvios do metabolismo. Então, se o açúcar baixo abaixa, ela pode ter fraqueza, ela pode ficar apática, molinha, pode ter sudorese, pode ter, inclusive, convulsões, uhum. né? E outras consequências, por exemplo, se o sangue fica ácido, ela começa a respirar mais rapidamente, ela fica com uma taquipneia. Então, são sinais e sintomas que quem cuida e quem acompanha tem que observar. E aí, os outros vão depender do tipo. Por exemplo, como eu falei, o tipo 2, você tem que ficar mais com um olhar mais cuidadoso em relação ao coração. E aí, esses sintomas vão depender muito do tipo da glicogenose. A glicogenose, ela é genética. Ela pode ser também adquirida? Não, ela vem de uma mutação. Ela vem de uma mutação
dessas diferentes enzimas que atuam na via do metabolismo do glicogênio. Mais perguntas de Brasília, desta vez da Marina Carneiro. Só passa por hereditariedade? É possível pular geração? Ela é decorrente de uma mutação, de uma alteração do gene. Mas como nós falamos, a maioria dos casos é autossômica recessiva. Então é preciso que o pai e a mãe, eles sejam pelo menos heterozigotos. Quer dizer, ele pode ter um gene, entre aspas, saudável e um da doença, e a mãe também, e a chance de ter um filho é de 25%, de encontrar os dois mutantes. Entendeu? Mas se que dependendo da combinação genética dos pais, pode pular uma geração. Você falou aqui também das principais manifestações clínicas, né? Essa questão do rosto arredondado, do abdômen mais protuberante. O que mais tem? No tipo 1, né? Então, aí vai depender dos outros tipos. Então, por exemplo, se você for na tipo 11, que é Fanconi-Bickel, que acomete muito o rim, você vai ter as alterações clínicas da doença renal, né? Então, isso vai variar muito conforme o tipo da glicogenose. Já, já a gente continua a nossa conversa. Continue com a gente nessa nossa conversa. Nós voltamos em instantes. O Saiba Mais está de volta e a nossa conversa de hoje é sobre a glicogenose. Elisa, conta pra gente como é que se faz o diagnóstico dessa doença. Bom, a parte clínica nós já comentamos, né? Então, vamos para os exames complementares. Do ponto de vista diagnóstico, é importante você ver a glicemia, se o sangue está ácido ou não, como que está o colesterol, os triglicérides, o ácido úrico e também as alterações hepáticas e renais. Do ponto de vista de exame de imagem, é importante ver o fígado no ultrassom, bem como também o ecocardiograma, para avaliar as alterações, as complicações que podem ocorrer. A biópsia hepática, ela traz achados característicos também, mas a confirmação diagnóstica você pode fazer pela dosagem da enzima, dependendo do tecido que está acometido, mas hoje o mais fácil é pelo sequenciamento genético, que você pode fazer o estudo da mutação daquele gene. O diagnóstico pré-natal é possível? É possível, pela análise das células amnióticas, né, e também das coriônicas. Então, isso é possível. Uma mãe de Brasília, do Distrito Federal, também quis participar com a seguinte pergunta. Meu nome é Danila. Sou de Brasília, mãe da Rafaela Mantovani, essa fofura linda aqui, que tem 1 ano e 7 meses. Aí, Rafa, tô vendo. Né, Rafa? A Rafa é portadora de glicogenose tipo 1A. Eu gostaria de saber como é que se faz o controle da doença glicogenose e quais são as consequências que essa doença pode trazer a longo prazo para as crianças e para os adultos que são portadores dela. Então, linda, né? Maravilhosa. E aí, como que faz o controle? Quais são os objetivos do tratamento, já que ela está falando da 1A? Primeiro é você manter a criança bem nutrida, com crescimento e desenvolvimento adequado. E a peça-chave, a pedra fundamental do tratamento é manter a glicemia boa. Porque se você mantém a glicemia em níveis acima de 70, 75, você evita o desvio do metabolismo para aquele lado que é indesejável, do aumento do colesterol, dos triglicéridos, do ácido úrico, do lactato. E aí, tem alimentos que não são permitidos, não há, porque vão piorar nesse contexto. Então, não pode leite que tem lactose, não pode a frutose, não pode a sacarose. Então, a criança, normalmente, a gente incentiva as frutas aqui, a gente tira. Então, a gente mantém, por exemplo, limão, maracujá, o abacate, que são as menos doces. E a gente tem que dar fórmulas, então, adaptadas, né? Que não pode ter a lactose, não pode ter a sacarose. E mantém a glicemia, que é curioso, com amido de milho cru. Olha. E aí, ele tem que fazer isso em vários momentos do dia. E o amido cru é porque ele é metabolizado lento. Então, ele mantém a glicemia mais homogênea ao longo das 24 horas. E tem um período que a gente tem que ficar calculando essa glicemia até a próxima refeição? É importante a monitorização. É importante para ver a eficácia do tratamento.
É importante. Agora temos a pergunta da Janaína Araújo. Ela é de Planaltina, Distrito Federal. Sou a babá da Rafaela, que tem glicogenose, e eu gostaria de saber como é que é o tratamento. No contexto que nós estávamos falando, né, a gente tem que ter uma vigilância da glicemia e esse horário, por exemplo, da administração desse amido de milho cru, ele tem que ser bem correto. Porque, às vezes, a criança, vamos supor, se você atrasar um pouco, a criança pode não estar tendo sintomas muito evidentes, mas o açúcar dela está baixando. E isso traz consequências a longo prazo, a curto e longo prazo. Então, essa vigilância é importante. E aí, por exemplo, no tipo 3. No tipo 3 já é um pouco diferente, porque como ele usa vias alternativas, a gente pode aumentar a proteína. E aqui o leite, a lactose, ele já é permitido, porque ele consegue usar essa via alternativa. E, por exemplo, a Rafaela tem o A, né? Então, não tem muita preocupação com infecções. Mas no tipo 1B, já tem uma disfunção imune de uma célula chamada neutrófilo. Então, a gente tem que ter uma preocupação e um cuidado para prevenir as infecções e usar medicamentos que estimulem a colônia dessas células. Baixa muito a imunidade, né? No tipo 1B, sim. Felizmente, no dela não, mas num B sim. Falando em tratamento, vamos a uma pergunta de São Paulo. Meu nome é André Mazzini, sou de Mairinque, São Paulo. Tenho uma filha, Isadora, de 10 anos, portadora de glicogenose 1A. E no começo, o nosso grande problema, entre um ano e meio a 3 anos que ela tinha, era manter a glicose dela, mesmo tomando a maisena, dentro do seu horário normal. E até hoje tem algumas mães que também acontece isso. A gente queria saber qual que é a melhor forma para poder controlar a glicemia. Então, essa é uma pergunta interessante. Você vê que a gente já está vendo a prevalência, né? As perguntas todas mais do tipo 1. Mas a exigência metabólica com o crescimento da criança, ela vai diminuindo. Porque no primeiro ano de vida, a criança triplica o peso. E depois, se isso, essa exigência metabólica diminui. Então, a criança com glicogenose tipo 1, nos primeiros meses, às vezes, ela é mais difícil desse controle. Por exemplo, a dele já está maior, então já deve estar mais fácil. Mas no pequenininho, principalmente nos menores de 6 meses, ele ainda não tem uma enzima do pâncreas que ajuda no metabolismo desse amido de milho cru. Então, o que, que a gente faz? Que acho que é a pergunta que ele queria das mães que estão com filhos menores e que estão com dificuldade de controle. Às vezes, a gente concentra um pouco a fórmula e, em muitos casos, é necessário sondar para manter uma dieta contínua, principalmente durante a noite, que aí, às vezes, a criança brinca durante o dia e, durante a noite, ela recebe uma infusão contínua. Então, em alguns casos, é necessário a sonda ou a gastrostomia e concentrar um pouco o leite. Um espectador aqui de Brasília também tem uma dúvida. Meu nome é Leandro Pereira, de Brasília. Sou pai do Gustavo, que tem 6 anos e tem glicogenose tipo 1A. Minha dúvida sobre glicogenose está em relação aos amidos de milho. Gostaria de saber se as diferentes marcas de amido de milho disponíveis para venda nos supermercados, se eles apresentam uma diferença em relação aos resultados no tratamento de glicogenose. Então, vamos colocar o seguinte, todo amido de milho cru é bom. O conceito é que você não pode diluir em água morna ou quente, nem com limão, que isso já aumenta a hidrólise, já aumenta a digestão. Então, esse objetivo de ter uma digestão, absorção mais lenta, aí a gente perde. Então, o amido de milho é cru e na água fria. Então, qualquer amido de milho é bom. Mas tem o mais purificado e que é o mais tradicional, vamos dizer assim, que eu não quero falar o nome comercial, mas claro, seria o mais tradicional. E agora chegou um outro amido, que aí é uma fórmula que só tem esse no mercado, então não tem problema falar o nome, que é o glicoside, que aí é um amido com uma estrutura um pouco modificada e que manteria essa glicemia por mais tempo. Mas só pode ser usado em crianças maiores, em geral de 5 anos, e tem que ver se o custo-benefício é favorável. Então, tem que fazer o teste para ver se a criança realmente vai ter benefício da troca de um custo menor por um custo maior. O pai da Rafaela, André Mantovani, também de Brasília, não ficou de fora e quis participar do programa. Acompanhe.
Eu queria saber se, fazendo o tratamento correto, ela tem condições de estar na vida normal. É, essa é uma boa pergunta, né? Preocupação constante dos pais, né? Isso. Então, no tipo 1, vamos supor, no tipo 1 e no tipo 3, eles respondem muito bem a dieta. O segredo é a manutenção do metabolismo e da glicemia. Agora, já tem outros tipos, por exemplo, o tipo 2 e o tipo 4, que já não tem uma resposta tão favorável. Como eu falei, o tipo 4 é comum a indicação do transplante hepático, o tipo 2 com uma cardiopatia importante, mas, via de regra, nessas mais frequentes, a resposta do tratamento é boa. E Brasília de novo, agora com Paulo Vasconcelos. Qual seria a prevenção dessa doença? Como a doença é herdada, por enquanto hoje você não tem muito como prevenir, mas o conceito é você pode prevenir as complicações da doença. Então, é o diagnóstico correto, o tratamento adequado e você vai dar uma boa qualidade de vida e uma boa expectativa de vida para essas crianças. A glicogenose, ela tem cura? Olha, está a terapia gênica... É o que iria curar, vamos dizer assim. Ainda não está sendo usada na prática clínica, de um modo geral. Mas já tem pesquisas e está começando a ser feita a terapia gênica. Então, é uma esperança, né? E falando em estímulo aos pais, a Danila Mantovani continuou o seu depoimento. Vamos acompanhar. O que, que eu levo de conclusão assim, desse 1 ano e 7 meses que a gente tem vivido com a Rafa? Que tudo vale a pena. Vale a pena esse amor que a gente dedica para ela diariamente. Vale a pena todas as noites que a gente acorda, todos os momentos de aflição. Vale a pena quando eu vejo o rostinho dela me dando aquele sorriso. Que bonito, né? Demais. É bonito. Então, é muito importante. A família é mais um membro da equipe do tratamento, porque o controle... No domicílio, ele é muito importante, né? Mas como a maioria das perguntas foram relacionadas ao tipo 1, eu acho que conforta saber que com o crescimento e o desenvolvimento da criança, essa rotina que é tão exaustiva, ela vai ficando mais leve. E, por exemplo, nas crianças às vezes maiores, basta tomar, por exemplo, esse amido de milho cru após as principais refeições e depois antes de dormir. E o fígado vai diminuindo o tamanho, a protuberância do abdômen vai diminuindo. E aí, assim, muda o foco, por exemplo. Aí, quando cresce, tem que ter mais um cuidado na possibilidade dos adenomas hepáticos. E aí, o segmento continua, mas a rotina vai ficando mais fácil. E é uma expectativa de vida muito boa. Então, te agradeço a oportunidade de estar aqui. E esclarecendo um pouco sobre a glicogenose, que é um tema importante dentro da hepatologia. A gente que agradece, Elisa, pela sua participação e até uma próxima oportunidade. Tá certo. E você, se tiver dúvidas ou quiser sugerir algum assunto, entre em contato com a gente pelo nosso e-mail, programasnbr@ebc.com.br ou pelo nosso WhatsApp, 61 99645 7037, e ainda pode acessar o site da Rede Nacional de Rádio, www.redenacionalderadio.com.br. Obrigada por sua audiência e até o próximo programa.